ou se tem alguma restrição? Não. Matheus, é o seguinte, quando você tá com labirintite, você aumenta o teu risco de queda, de acidentes, de trauma crânioencefálico. Então a gente pede para não fazer atividade física, tá? O que mudou muito de antigamente para hoje é que antigamente a gente colocava os pacientes totalmente em repouso quando eles tinham labirintite, e hoje a gente sabe que isso... Preso nessa cela de ossos, carne e sangue, dando ordens a quem não sabe, obedecendo a quem tem. O labirinto se adapta a uma condição contra...